som alto, fluxo de ponta a ponta. Nosso estilo é esse, nosso estilo é dub. Segura o foguete que a peste. Salve, salve meu time, beleza? Rapaziada, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Como vocês viram aí no canal, galera, eu abaixei aqui o som da Saveiro, mano. Botei debaixo da lona. E hoje, galera, eu reuni meus amigos aqui, galera. Vou estar mostrando o som, mano. Vou estar jogando uma espuma aí pra eles verem. Eu não joguei nenhuma vez ainda. Quero saber se esse som ficou pancado. Igual eu só vi naquele dia lá. Não tinha grave não, mas do encontro. Cleto tinha baixado o som. Oxi, tu vai ver agora aí, viu? Eu quero ver se... Tu sou os meninos aí, eu vou dar uma ligadinha aqui pra eles verem. Vou gravar agora, tá pancada? Não, agora vai. Vocês vão sentir a pressão agora quando eu botar espuma. Vai botar água, nego. Vou jogar uma aguinha, tá aqui, ó. Vou dar uma ligadinha ali. Patrocinador do vídeo ali, Jax. Já está embora aí, ó. Vai patrocinar muito de isso pra nós. Vai patrocinar. A galera tá toda reunida. Dá trabalho que reunir esses homens aqui, viu? Aqui, galera, dá uma ligadinha. Chega pra cá, chega pra cá, galera. Aqui, será que vai coisar ou não? Eu não vi nele tocando ainda, não. Vocês já viram, não? Isso é bombido, dado peso, chama velhinho. Na mira do flash, na tomada, frente e baixo. Se paga, se pega, Vapor, lá tá, se faz de Santa Maria, seja mais safado. Sobe, gente, sobe! Ei, pressão! Baixa aí, Ramon, eu vejo aqui. E aí, tu que entende de som? Hã? É o melhor som da Toca! Aí, ó. Sobe. Bota água, Ramon, bota água, pô. Ei, bicho, mas repressão o som do homem, viu? Ô, mano, tu gostou, viu? Ei, ficou da hora, não ficou? Hã? É grave demais, viu? Na mira do flash, na tomada, frente e baixo. Se paga, se pode, se se faz de Santa Maria, seja mais safada. Se o rato beijo, chama velhinho. Dentro da evoquitada, tocando escondada, na mira do flash, na faixa. Se paga, se troca, mas melhor revoado. E o que faz de tudo, se faz de Santa Maria, evoquitada, tocando escondada, fica jogando na cara. Na tomada, lento marcha. Se paga, se toma nas melhores derrubadas. E tu faz os me assustei com a sua rotina doida da casamina. Achei interessante. É bota de rocha. Aí eu vou te levar. Aproveita e faz o caminhozinho. Aproveita e faz o caminhozinho. Isso é bom, que lugar de preto. Isso é uma grande sensação, caralho. Calma aí, segura aí. E aí, John, gostou do som? Não? Doidei, teu som tá... Parabéns, o som Ei, ficou bom agora, ficou ou não? Coisa linda, viu, de se ver. Não é que nem no encontro, não, pô. O cabo não sente a pressão mesmo. Não, Não, é que tinha tirado o gráfico. Tem tirado a parte do gráfico pra consumir mais a bateria. Baixar do ganho, pô. Ei, bicho, eu gostei agora do som, viu? Ei, você dá pra separar lá, mano, agora? 100%, viu? Rapaz, bicho, ficou pressão. Ô, viu, John, aqui é sincero, aí. Dá pra dar um pega nessa vez do negão aí ou não? Tu é doido, mano. É um arroz. Só que agora, pô. Essa vez tu não aguenta não pegar, Mas só que agora a coisa tá diferente. Lá não é mais, ó, galera. Lá não tem mais nem tornado, não. Lá tem agora é 2 chivão. 2 chifres, mas... Não, é pressão. Agora eu vou dizer uma coisa. Não aguenta? Chive é Ei, o pressão, homem tem meu. grava aí agora, viu, Ó, galera, papai? deixa aí nos comentários se você quer ver a pegada do Chico. Como é o nome
esses bichos ali? Os Trick Bass. Track Bass ali, galera, da Aeros, eu vou dizer uma coisa. Oxi! Aguenta não. Ramos, ai, dá uma pena no pé agora, Viu que viu? o canal não tá na caixa projetada não, viu? Mas Não, viu? O senhor é bom, agora o nego vai estar mil. Deu um botão lá, não é besteira. Ei, o bom tá guardado Ô, ali galera, embaixo. deixa aí nos comentários se você quer ver um racha aí do Chico contra os Tag Bass aí, mano. Vamos ver aí o racha. É pressão os dois. Ei, gostou do som não? Tá top, viu, bicho? E tu, Jonas? Pressão. Ei, Jacques, e tu, gostou ou não? Dá pra fazer. Patrocinador. Sem brincadeira, bicho. Já que tá numa desanimação, bicho. Tá. Tá. Quem tá com a chikungunya. Tá com corona. Tomar um aí pra animar, pô. Esse aí foi o vídeo de hoje, mano. Mostrando aí o som aos meus amigos aí. Mano, os caras acharam top o som. Na verdade, mano, ficou bom agora que quando tava tocando, quando eles viram tocando, tava paredinha. Aí nós tínhamos por conta de som, tinha diminuiu o grave pra consumir menos bateria. E agora, mano, nós ajeitou, ficou top. E galera, esse foi o vídeo de hoje, galera. Espero que gostem aí. Se inscreve no canal pra dar ajudando nós. E até o próximo vídeo. Fui! Not giving to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My